Olá, bom dia. Bom dia, Mongeiro. Bom dia, Paraíba. Bom dia, Brasil. Eu estou de volta aqui, gravando esse vídeo junto com os animais. Cadê aquela bolsa que eu faço as compras nela? Tá em cima da mesa. Aquela pintada que tá ali. Tá em cima da mesa aí. Olha. A Malu brincando com a Sofia. A Malu brincando com a Sofia. E ali, na frente, a Luna. A Luna brincando com o filhote. Acabei de botar ele fora para levar um sol. Sol da manhã logo cedo. Olha só que maravilha. Tudo natural. Olha lá a mãe deles. A mãe deles todos dormindo. Olha aqui ela dormindo. Vai, Malu. Ataca ela, Malu. Ataca ela, Malu. Ataca a Sofia, Malu. Isso. Muito bem, Malu. Muito bem, Malu. Ataca a Sofia, Malu. Muito bem, Malu. Vai. Vai, Malu. Cansou, Malu? Tá com preguiça? Vem. Vem pra cá. Chega. Vem cá. Vem cá. Vem, Luna. Vem, Luna. Vem, Luna. Vem pra cá. Traz teu filhote. Traz teu filhote, traz. Vamos fazer a pose, Malu. Malu, a pose para tirar foto. Malu, a pose. Olha lá. Isso. Muito bem, Malu. Muito bem. Olha só, que verde lindo. É isso aqui que me traz felicidade, paz, encanto. Olha só. Que natureza belíssima, que verde maravilhoso. Só Deus mesmo para fazer tudo isso. Deus é muito maravilhoso, minha gente. Olha só que belíssima natureza verde. Olha só os passarinhos cantando. Aquele passarinho se chama tetel. Olha. Olha aí. Olha aí. Tudo natural.